first page of our story. The future seemed so bright. Then this thing turned out so evil. Even now I'm still surprised. When angels have the wicked schemes, and you take them to new extremes. But you always be my hero. Even now you've lost your mind. Just gonna stand there and watch me burn. But that's alright, because I like the way it hurts. Oh, just gonna stand there and hear me cry. But that's alright, because I love the way you lie. I love the way you lie. In our voices, loss is shattered from the fight. In this time, oh, for you always win. Rui Reininho, estás a pensar em quê? Estou, olha, estava a pensar que tive pena que a música tivesse acabado já, que ficava aqui a curtir mais um bocadinho. Gostei muito de vos ouvir. Talvez o Pedro tenha ganhe ali uma ligeira vantagem. Perdoa-me, Constância, porque também gostei muito da tua coisa. Miguel. Eu virei para os dois nas provas cegas. Constância, eu senti que estavas um pouco insegura, até a atitude, senti que estavas um pouco perdida em cima do palco. Pedro, estiveste muito bem. Eu achei interessante as vossas escolhas para cantarem este tema, porque ambos tiveram que ser criativos com as linhas melódicas que escolhiam. E se fosse eu a escolher... E gosto muito, muito, muito da tua voz, Constança, mas nesta batalha escolhi ao Pedro. Anselmo. Eu não vou esconder que estes são dos concorrentes que eu criei um certo carinho, não é? E tentei fazer tudo para que esta batalha estivesse equilibrada. E é uma das coisas que eu sempre tentei dizer a Constância, e para ela acreditar no timbre vocal, que é uma coisa muito peculiar de se ouvir. O problema da Constança sempre foi segurança. O Pedro tem que puxar as orelhas, porque ele fez muito melhor nos ensaios, muito melhor. Muito obrigado por me darem a oportunidade de trabalhar com vocês, Constança, Pedro, muito obrigado de coração. E eu hoje eu vou ficar com... Constância, desculpa, com Pedro.
O Pedro fica no The Voice Portugal. Pedro, podes ir abraçar o teu mentor Anselmo Ralph. Constância, muito bom. Obrigado, obrigado mesmo, tá? O resto muito bem, tá? Lindo, foi lindo. Gostei, lindo. Tudo bem. O Anselmo tomou a decisão dele. Certeza que é um coração apertado que está ali a bater. É, mas é mesmo. Rui Reninho. É. Calma. Eu disse, Constância. O Rui. Dizem, Rui Reninho e eu. Só mais uma, não há duas sem três. Tá, obrigado, Rui. O Rui já disse, eu quero, três vezes. Para ficar agora com a Constância na equipa dele. Marisa, Micael. Não há botão carregado. Perguntava-me aqui, Constança, posso ir abraçar o Rui? Vai abraçar o Rui Reninho, novo mentor da Constança! Um aplauso para a Constança Gonçalves! Foi emocionante. Estou muito feliz. Foi emocionante. Rui, fizeste o meu dia, pá. Fogo, obrigado.